Motorista de uma BMW morreu depois de invadir a pista exclusiva do MOV e capotar na Avenida Antônio Carlos, em Belo Horizonte, nessa madrugada. Três jovens que estavam no carro com ele ficaram feridos. O pai do rapaz que estava ao volante deu um depoimento comovente. Eu falo com o coração partido, com o coração doído. Meu filho caçula, o terceiro, são três filhos, partiu. E nós vamos continuar a nossa vida e, se pudermos, vamos continuar sempre aconselhando aos jovens. Não vivam tudo de uma vez, vivam um pouco de cada vez. O desabafo é do pai de Daniel Villanueva Fernandes, de 27 anos. Ele dirigia esta BMW que ficou destruída. Nem o acionamento dos airbags evitou a morte do representante comercial após a batida. No carro também estavam Francis Henrique Damião Mota, de 24 anos, Isla Martins da Silva, de 19, e Bruna Marielle Costa da Silva, de 21. Eles tiveram vários ferimentos e foram levados para o Hospital João 23. Daniel e os amigos voltavam de um bar na região da Pampulha, onde participaram de uma comemoração. Neste trecho da Avenida Antônio Carlos, o motorista perdeu o controle da direção e o carro subiu aqui no canteiro central. Ele bateu num semáforo que foi derrubado. Em seguida, o veículo invadiu a pista do MOV, capotou e bateu lá embaixo, na cabine de embarque e desembarque. A violência da batida foi tanta que no lugar do semáforo ficou apenas um buraco. O poste de sustentação foi arrancado e lançado debaixo da cabine do MOV. Uma das rodas do carro também se soltou. Um cenário trágico para a família de Daniel. O pai dele chegou bem perto do veículo, observou detalhes da batida, mesmo sabendo que o filho já estava morto. Seu Vander conversou com um dos passageiros do carro, que revelou que Daniel estava em alta velocidade. Bebeu, não vou negar não, bebeu, apenas vivi a vida intensamente. Queria viver, jovem. Sem se revoltar com o destino do filho caçula, ele contou que já havia dado conselhos ao rapaz. Sempre alertando, papel de pai, sempre alertando. Os irmãos também alertando, os irmãos mais velhos vendo também, alertando, cuidado. Cuidado. E espera que o acidente sirva de alerta para outros motoristas. Por isso que eu estou falando, para outros jovens, para outros pais olharem mais de perto e os jovens saberem escutar. A capacidade que ele teve de mandar esse recado, né? Depois de vivenciar uma experiência como essa. As outras três pessoas que ficaram feridas, estavam no carro, na BMW, estão internadas em observação no Hospital João 23. O estado de saúde delas é considerado bom.